Ali, aqui. Rápido. Ok, aqui estamos seguros. Mas e agora o que a gente vai fazer? Eles estão se atirando. O Mustard Pig não tá aqui. Eu acho que ele deve estar fazendo aquele plano que ele prometeu pra gente. Verdade. Mas esse não responde nada. Bora lá, eles. Tá ouvindo isso? Eu tô. Ninguém supera o meu ovo explosivo. Muito bem, Matilda, pode vir. Estou indo, Red. Ok, Red, eu sou o próximo. Não precisa, tia, que a Matilda já fez o trabalho. Cheguei. Chegou, tia Matilda. Cheguei, Blue. Ah, mas era minha vez. Outro dia, quem sabe, Chuck. Ah, outro dia não, todo dia. Esses porcos sempre fazem essas coisas todos os dias. Verdade. Mustard, o que nós estamos fazendo aqui mesmo? Ah, não se preocupe. Eu só vou botar em prática o meu mais novo plano. E qual é o seu mais novo plano? Ai, uma TNT! Corre, gente! Corre! Calma aí! Abaixa! Pum! Ok, não deu em nada aquela TNT. Pode vir, pode voltar, Blue. Ela segura, a TNT já explodiu? Já! Ótimo. Ai, não, não, não. O plano deu errado. Como sempre, né? Ai! Você sempre fala essas besteiras, viu? Oxente! Como é que isso funciona mesmo, Chuck? Você tem que acertar o do meio. Se acertar o dos lados, não conta. Ah, certo. Eu vou tentar. 1, 2, 3 e... Vai! Acertei do meio? Acertei. Eu não acertei só o do meio, acertei o do lado. Ou seja, você ganhou 3 pontos. Quer dizer que se você acertar só esse aqui, você só ganha 2 pontos? É. Ah, ok, eu vou voltar. Mustard, tem certeza que esse plano vai dar certo? Confia, vai dar muito certo. Gente, estão escutando esse barulho? Eu tô. Red, eu acho que a gente tá preso numa jaula. Uma jaula? Quem estaria por trás de algo tão cabuloso? Eu mesmo, Mustard Pig. Tchan, tchan, tchan. Você. Eu mesmo. E agora que vocês estão presos, eu posso dar um fim em vocês. Não tem ninguém aqui para salvá-lo. Que foi isso? É o Terence! O Terence! Não, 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 não! Ele vai dar um fim no meu plano! Eu avisei que ia dar ruim. Oh, não! Oh, não! Deu certo! O Terence libertou a gente! Yeah, obrigado, Terence! Sim, yeah! Oi. É, saiu voando de novo, hein, Mustard? Mas agora a culpa não foi tua, não. Foi culpa do Terence. Porque se o Terence não tivesse ali, o plano ia dar certo. Uhum. Mais um plano dos porcos que deu errado, hein, Red? Sim, Matilda. E graças ao Terence que o plano deles deu errado. É? Hoje foi um dia muito longo. É mesmo. Vamos continuar treinando? Vamos lá.